Bom dia, pessoal. Estou mais uma vez aqui. Hoje, não estou na casa de farinha não. Hoje eu estou aqui na roça. Vim quebrar o milho, que hoje é dia de nós fazer as fogueiras, dia de São João, né? Aí o pessoal me encomendaram os milho. Aí eu estou aqui quebrando. Eu achei até bom quebrar, por causa que eu estou virando logo os pés de milho, mas da macaxeira, né? Que a macaxeira está grande aqui dentro. E eu vou passar a enxada. Aí quando eu passar a enxada, aí fica mais melhor, né? E fica mais aberto, né? Aí aqui estou, pode quebrar a raiz. Aí. Tá quebrando aqui, né, Bá? Mas nós? É, a raiz tá aqui. Pode tirar a raiz, essa outra também. Tá raiz, tá morelo. Pode botar aí, Tá depois a gente aqui ajuda. hoje, né? Tira essa outra aí, ó. Ontem nós estávamos na casa de farinha, hoje já estamos aqui. Na roça, né, Bá? É, mostrando nosso dia a dia. Aí aqui o milho, aí eu pego aqui, ó. Aí já acabou, aí. Eu pego aqui e viro. Né, mas da fava. Aí desafoga mais a macaxeira, né? Vai tirar aqui no bolo, né? É, pode quebrar. Que a gente leva, né? Não quero deixar nada, quebrar tudo. Agora por quê? Por causa que serve até pra gente comer também, né? Uhum. Né? Mas tá meio seca, a gente já deixa pra fazer cuscuz. É, pronto. Exato. Ó, aí pode quebrar aqui, olha. Chama para teu lado. Se você conseguir. Tá jogando ali, né? Aí, eu vou ajuntar aqui, ó. Pode só juntando, aí. Assim depois a gente Ajuntando. junta tudo no canto. Aqui, ó. Eu vou botar o milho de Arnaldo, ué. Tá bonito os milho. O dele já dá pra catar também. Porque ele ajuntou muito, né? Uhum. Esse tá muito. Esse ano vai ser difícil, milho bom. Vai. Né? Se é a chuva, mas o quê? Quero falar mais da chuva, né? A chuva foi demais. Olha, já tava secando. Já. Ó. Deixa eu ver aqui. Já tava secando. Ah, mas tá verdinho, olha. Uhum. Tá verdinho, verdinho. Dá pra ficar Cozinhar só. cozinhar, assar, né? Quero desejar também pra vocês aí um Feliz São João, né, Bá? É, sim. Quero desejar pra vocês um feliz São João aí. Tudo de bom pra vocês aí, né? E pra nós aqui. É. Né? Tá, quebra aí, pode quebrar. Quebrar tudo, né, Bá? É. Ele quebrou ali, né? Só faltou virar o pé de milho. Foi. Daqui a pouco vira. Né? Eu vou virar ele. Né? Vai. Vou aqui pra ver se afoga mais aqui, sabe? Porque depois eu venho aqui, segunda-feira, já vou começar, se Deus quiser, a limpar. Pra afogar tudo, né? E a fava, Tá aí, ó. ó, pode ver que tá dando bastante. Mas da chuva, a chuva foi. Esse ano a chuva foi muita, mas a fava é mais do verão. Né? Mas tem uns da cerca ali que tá bonita, derrubada, tá enramada. Tem uns ali que tá madeira já. Tem. Né? Aqui, ó. Olha aí, Oxe, arram, Bá. vou ajuntar todo É, mundo. arram. Hã? Isso é arram por aí. E outro dia nós já mostramos a vocês, foi ali em cima, não foi, amor? Foi, Eu o tô milho quebrando lá, essa foi? parte de baixo, né? Aqui já tá Eu tava embaixo. doido pra quebrar. Por causa que pra ver se essa macaxeira chega ligeiro, né? É, fica boa. Já que beber, quando vai chegar hoje, um dia como é hoje, vai chegar perto de uma fogueira, né? É, só Como bastante botar no milho. espeto, né, Bá? E de tarde eu vou fazer a fogueira, É. né? E comprar uma chuvinha, né, Raí? É. Logo, né? Comprar um extrato, né? É. É bom. Árvore de Natal. É. E hoje, Murilo, tá em banca o dia todinho. É o que, Bá? A banca, Sim, é. né? Aham. Acho que eu vou comprar as coisinhas lá também, Tem Bá. a banca na rua hoje o dia todo. Aí fica lá, o pessoal
pessoal vendendo essas coisinhas. Uhum. Vai cair. Eu vou ali. Então eu vou ver essa parte que vai subindo. Essa parte subindo aqui, ó. Vou pegar agora. Então, pessoal, acabamos de quebrar. Agora eu estou colocando aqui dentro do saco. Né? Tem as tuias, nós fizemos as tuinhas, vamos passando e pegando. É. É como eu disse pra vocês, o milho dessas coisas não. É meio fraco, né, mas só pra gente comer aqui tá bom. Pra gente comer mesmo e tirar umas pamorila aqui. E o galeguinho. Quero menino até falar para comprar mais. Mas eu já vi que o milho tá fraco, né? Agora na rua é aquelas tuias de milho, aqueles montes lá. É, pra vender, né? É. Aí nós vamos pegar uma na diária galeguinha, a outra. Tem um outro ali, parece. Eu tá na frente. Outro na Nós frente. vamos pegar aqui agora, amor. Aí por baixo é melhor, eu acho. A fava que eu virei, menino. Ficou bom, Aqui, não ó. foi? Uhum. Porque agora aqui você vai passar em chave. Cada pé de milho desse virado, pessoal, tem fava. É. Tudinho, né? Pé de coisa, né? Pé de quiabo, Tirado, ó. segura galeguinho. Chega pesado. Pode passar. Pode ir, gente. Aqui os pés de quiabo, pessoal. Um aqui, outro aqui, ó. Não tem mais. Ali pra cima não sei não. Ó. Outro aqui, ó. Ali. Era aqui que tinha? Acho que era, bom. É? Eu botou uma rança lá pra cima. Não, lá pra cima tem. Sim? Lá pra cima tem. Vou pegar e levar agora. Deu quase um saco já. De raiz. É bom. Isso aqui é meio, parece com espinho. Foi, mas essa daí é boa. Sim. Foi, né? Foi aquela coisa que estava bem fininha. Mas é bem fininha tem. Fininha raiz. Quer que eu pegue embaixo, Beto? Pega embaixo aí, pode ajudar. Agora vamos pegar aqui, viu? Bota a força baia. Sacou. Aqui, é aqui. Comecei daqui. Já vi uma boa daqui. Hã? Ah, uma ali já, ó. Aqui é a raiz. Tira ali a raiz. Pronto. Ah, tem aqui mais, né? Hã? Já tem aqui mais. Sim. Deu quase um saco. É. Inclusive daqui a pouco eu vou até ligar para a menina, me ligar que dizer que o milho que ela queria muito bem, né? Comprar uma mão de milho, dizer que o milho estava fraco, né? Uhum. Só para a gente comer na fogueira, É. né? Pronto, eu acho que não tem mais folha não. Tem não. Eita, raiz. Tem outra aí, vai outra. Outra aí. Sim, deixa eu quebrar aquela lá que o Murilo viu. Ela ali, ó. Olha aqui. É muito pequeno. É. Até outra ali, bá também. Ah, não tem outra ali. Vou quebrar essa daqui. Achei bom ter feito quebrado. Achei bom mesmo. Tem outra ali, vai, ó. Ali. Deixa eu quebrar lá. Essa pela aqui que eu quebrar. Essa daí de trás tá boa também? Desse outro pé daí da sua frente? Sim, tem outra no outro pé da frente.
essa vermelha, Aham. ela tá lá em cima. Nós vamos passar por lá agora, aqui, ó. Mas rapaz, você sabe de assim. E então, pessoal, aqui tá o milho, até o milho todo que eu quebrei foi isso aqui. Uhum. Quase um saco, foi bem. Foi. Só dá somente pra gente comer mesmo. Não é que falaram pra comprar, mas não dá não. Comida deu fraco. Aí a gente faz a fogueirinha de tarde, quando for de tarde nós brincamos com eles, né? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Que Deus abençoe vocês pelo aí. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.